Vou liberar o áudio lá. Um, dois, três e... Boa noite, pessoal! Estamos aqui mais uma vez hoje para mais uma... Lúcio, dá uma olhada lá, vê se a minha voz ficou numa altura legal. Vou escutar. E a gente consegue dar andamento aí. Meu jogo aqui tá sincronizando, a gente tá com o Lúcio aí no comando da transmissão. E galerinha, a hora que vocês quiserem aí, a gente já tá pronto, tá? Lúcio. Oi, fala comigo. Bom, eu acho que o seu áudio não tá robotizado hoje, né? Não tá robotizado. Porém, a tua voz tá muito baixa lá. A minha voz ainda tá baixa? Eu já dei uma melhorada nela aqui. Talvez baixar a minha, baixar o jogo. Certo, aumentei ela mais um pouquinho. Beleza. A sua tá de boa? A minha tá de boa, tá perfeito. Show de bola, deixa eu dar uma baixada aqui no jogo. Abaixei um pouquinho o jogo aqui. E vamos lá. Deixa eu só ver aqui uma coisa aqui no aplicativo de som. Enviar meu áudio. Bom, galerinha, o pessoal lá tá se preparando pra corrida. Enquanto o pessoal se prepara aí, eu vou deixar a imagem aqui. Lúcio, a hora que o pessoal for iniciar a corrida aí, você me avisa. Eu vou deixando a imagem aqui e vou configurando aqui o áudio aqui, tá? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, ouvindo sim. Nossa senhora!
Desktop é que se eu tirar não tem como, né? Pera aí um pouco. Fica em silêncio, eu vou deixar só o som do jogo lá, tá? Manda bala aí. Tá, vambora. Nossa, saiu minha voz lá. Você dá da largada aqui? Então tá, vambora. Você dá da largada aqui? Eu vou mutar você aqui por enquanto, tá, Bus? Espera aí, só um Beleza. minutinho. Que daí sai só o seu áudio lá. Oi, filho. Espera um pouquinho, você já pega? Narrando aí, Wagner. Não, se o meu áudio, se eu falar lá, meu áudio vai sair 3 vezes lá. Mas vamos lá, galerinha. Tá aí com vocês ali na frente ali, a gente tem. Na primeira posição, coloca os nomes em cima pra gente acompanhar aí quem que é o piloto que tá na frente aí da galerinha. Vamos aí, SJT Crusher ali na segunda posição. Câmera do replay pra gente, você acompanhando aí. Acho que dá uma dinâmica mais interessante. Hoje a gente tem aí a segunda etapa do evento da Copa Mini, né, da galerinha da Velox aí. E vamos acompanhando. Vamos acompanhando. O piloto da SJT, a galerinha da SJT até me chamou agora há pouco aí, que eles querem estar participando mais dos eventos. Daqui a pouco eu vou lá falar com eles. Ali atrás, na terceira posição, vem ele, MM Moraes. Acho que a voz está um pouco baixa lá, né, Bus? É, exatamente. Pode estar um pouco baixo. Já aumentei um pouquinho aqui a voz. Aí, galera, a gente pede desculpa aí. O meu jogo resolveu sincronizar. Cara, é uns negócios assim que acaba atrapalhando a gente aí nessas coisas. Mas vamos pra cima aí que vai dar tudo certo. Tá lá, a galerinha aí da Velox Team Virtual Race. M. Moraes ali na terceira posição. O Evandro vem dominando. Boost, vamos dar uma olhada lá na quinta posição. A galerinha tá disputando lá. Lado a lado, o Crusher ali com o Adriano. Não era o Evandro, o Adriano que escapou ali. E com isso o Emi Moraes vem para cima. Vamos ver se o Emi Moraes vai conseguir assumir a primeira posição. Vamos ver se ele vai conseguir assumir a primeira posição. E com isso, né, ele tem grandes chances aí de se segurar lá na frente, né? Porque a galerinha largou lá atrás, lá tá um pouquinho mais forte. Lá atrás ainda tem o grid todo para ele ultrapassar. Emi Moraes é um piloto que anda muito bem. Se ele conseguir se segurar e se destacar aí, vai ser muito legal, hein, galera? Olha só o piloto da Racing Bulls Motorsport vindo para cima do Sandro na quarta posição. A galerinha lá na frente lá já tá se afastando um pouquinho. E olha o Doug chegando no Moraes, hein? SJT Crusher conseguiu assumir a primeira posição e vai se distanciando também. Que eu acho que nessa outra captura aqui, ela sai bem melhor, né? E bem mais alta. Vocês vão ouvir minha voz duas vezes, tá? Minha voz, tá, galera? Que eu acho que nessa outra captura aqui, ela sai bem melhor, né? E bem mais alta. Vocês vão ouvir minha voz duas vezes, tá? Boost,
circuito de Lime Rock, qual versão dele? A gente sabe que tem, tem aquela versão que tem aquela parte chata lá antes de entrar nessa parte da reta dos boxes aí. Qual a versão desse circuito que você mais gosta? Cara, essa aqui. Essa é a que eu mais gosto. Essa aqui é a versão que eu mais gosto. Eu também gosto muito dessa versão. Apesar dela ser uma versão simples, né? A sua voz vai sair mais de uma vez lá, né? Então melhor eu ficar um pouquinho quieto. Tá sincronizando aí? Como é que tá a segunda tela aí? Galerinha, vamos acompanhando aqui, vamos ouvindo só minha voz, tá 50% já, a gente já tá finalizando pra gente poder entrar e voltar tudo ao normal aqui. Bom, vamos acertando aqui os layouts do evento, já pra gente iniciar. E olha o EGA ali que acabou com prejuízo, Bucci, já vem tomando volta, Bucci não responde, continua em silêncio. Vamos lá, vamos continuando aqui, galera. Já estamos conseguindo voltar, tá? Deixa eu ficar aqui na telinha com vocês e vamos acompanhando aí. O Gordão vem com um segundo de punição, vem tentando recuperar o tempo perdido. CCR Dan, quero mandar um abraço pro Dan. E Dan, hora que acabar aí, se você não tiver com muito sono, já me manda aí o conteúdo pro evento de amanhã pra gente poder já agilizar também aí e deixar tudo certinho. E vamos dando continuidade. Copa Mini John Cooper Works aí, equipe Velox, segunda etapa, circuito de Lime Rock. E galerinha, deixa eu pegar aqui, ver se eu tô com o resultado salvo aqui. Eu vou passar, mostrar pra vocês aí como é que tá o grid aí, como é que tá as pontuações nessa, após a primeira etapa, né, Bucci? A gente viu que na etapa 1 aí teve uma galera muito forte andando lá na frente. Teve a galerinha aí do meio do pelotão também. Conseguiu algumas posições muito significativas no evento. Bucci, um minutinho só. Acabou aqui, eu vou mudar as telas aqui, já tô voltando. Agora você pode conversar. Não, você não pode não, tá? Você não pode conversar com o pessoal, que senão só vai sair duas vezes. Não, você pode sim, eu vou te silenciar aqui de verdade. Acima do Velox Adriano. Não posso, não posso. Aqui a gente tá acompanhando o Fora Hermec, que tá indo pra cima do Velox Adriano, cara. Então, vamos ver aí o que acontece nessa pista aqui. Lembrando que a pista é muito favorável para o tipo de carro que o pessoal está correndo hoje. É bem bacana a pista com esse carro aqui. E o Hermec está vindo na perseguição aí, né? Vamos acompanhar, vamos ver se ele vai sair um pouco mais lançado aqui. Conseguiu sair um pouquinho mais lançado ali. Perdeu um tempinho e aproveitou para entrar no box, né? E vamos ver aqui, pessoal, Ford Blick 52 indo para cima do Ford Carlos e também do CCR Dan aqui. Eles que estão aqui com o carro da Ford. O Dan foi lá fora. Nossa, prejuízo demais aqui pro Ford Blick. Para mim já aconteceu aqui, peço perdão que eu não peguei ainda o time do delay. Porém, aconteceu algo bem estranho ali. Eu acho que foi até lag. E grande prejuízo pro Ford Blix, né? Vamos voltar aqui pra câmera do Ford Eduardo. Vamos ver quem é que tá na primeira posição. Aqui ele é SJD Crusher. Na segunda posição, o MM Moraes. Na terceira posição, o Velox. Evandro. Ele tem um vendedor especial aqui. Sempre tem negócios fantásticos. Agora eu não tô me ouvindo mais, hein? Posição. Tô sim. Lembrando que o grind é invertido, né? Conforme a tabela de classificação. E vamos voltar. Agora eu não tô me ouvindo mais, hein? Tô sim. Agora vamos voltar lá. Vamos voltar.
Vamos voltar pra esse pega aqui. Tá aqui ele, Racha Kandisk versus Velox Dog e o FRT Lodão tá na bota deles aqui. Vamos botar na câmera do Lodão pra ver todos os pilotos, né? O papai tá on. Mas tá saindo duas vezes. Mas vamos lá, Lúcio! Lúcio? Acho que eu te desmutei. Não desmutei o Lúcio, não. Desmutando o Lúcio agora. E aí, Lúcio? E aí, beleza? Beleza, deixa eu só abaixar um pouquinho o volume do jogo aqui. A gente tá on. Moraes! Tamo de volta. Eu adicionei aqui uma entrada de áudio. Eu acho que agora nós dois conseguimos conversar sem sair aquele barulhão chato lá na transmissão pra galera. Coisas que acontecem, tá, pessoal? Mas vamos aí dando continuidade, fechando aqui a porta. Puxa, agora é só dar uma olhada lá no áudio, lá se tá tranquilo lá. E vamos pra cima. Galera, primeira, segunda posição, a gente tá com ele aí, tá? Velox Dog, que vem na quarta posição. Lodão, na terceira. Quem que tá aqui pra gente aí? Cara, que disputa acirrada. Boost, você tá aí? Eu tô aqui sim, Wagner. Eu tô tentando verificar. Tu dá uma baixadinha um pouco só na minha voz. Na sua voz? Certo, feito, Boost. A minha também acho que tá alta. É, na minha tá voz. Tá ficando alto aqui também. Mas vamos lá, galerinha. Lá na frente, lá, vamos ver quem que é o primeiro colocado aqui. A gente já tá na volta. Dá uma baixadinha. Baixadinha? Na minha voz também? Tá aí. SJT Crusher na primeira posição. Vem fazendo uma excelente corrida aí o piloto da SJT. Em segunda posição, M. Moraes, que vem lá de trás aí agora. E o Racha Kandisky embutidíssimo nele aí. Vamos colocar aqui na câmera do Kandisky. Eu não vi o Fênix Grid aqui no lobby. Vamos ver se ele tá aqui na pista aí. Fênix Grid vem na 11ª posição. E a gente já vai mostrando os demais pilotos aí, hein? Racha Kandisky, vamos acompanhando ele aí. Vamos ver se ele vai conseguir fazer a ultrapassagem em cima do piloto aí, M. Moraes. E cara, que disputa acirrada, que disputa bonita. Boost, fala comigo. Tô aqui. Tá muito bom o pega ali, né? Exatamente, Boost, tá muito bom. Tá bonito da gente acompanhar. O carro da Racha, como sempre aí, muito bonito. Ali atrás a gente tem a Forza Racing Team com o Lodão. Um pouquinho mais atrás aqui a gente tem outro piloto da equipe Velox Team Virtual Race aí, o Velox Dog. E cara, como a gente tava falando, desculpa pessoal, deixa eu ir lá na transmissão ver quem que tá acompanhando a gente. Não consegui ainda ver lá. Todo início de transmissão, essas coisas, Busto, será que é olho gordo? Ah não, velho, eu acho que a gente tem que entrar um pouquinho mais cedo aí pra testar. Tá. Mas aí, pode ser um pouquinho olho gordo também, mas eu acho que não, cara. Eu acho que a gente tem que organizar um pouquinho melhor. Nada contra você. Eu também chego em cima da hora, mas a gente pode dar essa melhoradinha aí pra ficar 100%, hein? Ah, eu concordo com você, hein, Busto? Eu concordo com você. A gente vai deixando, fala, ah, vai dar tempo. Não, né? Daí chega na hora da um é que é correria desse, também. É correria também, a gente tá. Tu tá com algumas coisas profissionais aí, pessoais.
bem, que tá tomando bastante tempo, eu com algo profissional também. Então a gente chega em cima da hora mesmo, não tem? Mas vamos tentar nas próximas aí. A gente vai tentar nas próximas aí, galerinha. Velux Adriano vem na sexta posição, quero mandar um abraço pro Velux Adriano, que é aqui de Capão Bonito. O bicho deve estar vendo geada todo dia lá, Bucci. O Bucci vê neve lá onde que ele mora, né? O Bucci que é lá do sul. Não chego a ver neve, mas hoje fui saindo do carro, assim, o carro tava... Eu olhei no computador de bordo do carro, 6 graus, e passei a mão em cima da lataria, assim, nossa, que saiu uma camadinha bem fina de neve. Neve não, mas é aquela, parece ser congelada, assim, a água congelada, assim. Tava tenso. Show de bola. Ó, vamos aqui dar uma olhada aqui só no carro do Skyline, não é essa câmera aqui. Essa aqui, ó. Galera, olha a pintura do Skyline. Olha aí, LNP, Liga Nacional de Pilotos e Equipes ali. Escapou o Skyline, hein? Não foi a gente não, hein? Não foi a gente não. Balançou. Rapaz, é o peso da câmera, hein? Prejuízo, hein? E, velho, bateu uma saudade hoje, né? O Stefano, que tá aqui com a gente, me mandou uma foto, um print, né? De um post lá do Energy, né? Que é contratado agora. Como que é o nome da equipe, Bucci? Da Coa. Kings of Asphalt. É, isso daí é King, reis do asfalto, né? É isso, Bucci? É, na tradução. Então, é bem aí. Boa noite, galera. Tô único que seré português, espero. Ah, cara, a gente entendeu sim, seja muito bem-vindo, Malelo, da Argentina. Cara, Argentina, Malelo. Obrigado aí pela presença, seja muito bem-vindo. Tá, se quiser participar dos eventos do grupo da comunidade, conhecer um pouquinho mais, é só dar um toque, a gente manda o link pra você. Espero que você também consiga compreender o que a gente tá falando, tá? O Evandro vem chegando no Skyline e daqui a pouquinho a gente vai ter briga. Bucci, você quer colocar lá na câmera dele, a hora que ele chegar, você Olá, manito, yo hablo espanhol. Show de bola. Vamos lá. Evandro tá aí. Velux Skyline tava na posição, nona posição. Meu grande Qual amigo. Câmera tu quer? A do Evandro. Segura no Evandro que eu acho que já ele vai chegar lá no Skyline, hein? Tô aqui nele aqui. Tá aí o Fênix Grid na oitava posição, Bucci, também num excelente desempenho. Bonito o carro do Fênix Grid, hein? JRFE Drigame. É o cara que andou muito no campeonato passado organizado pela equipe Velux, tá, galera? Lá no WTCC. Cara que deu um show na pista, né? É, ele ficou em segundo colocado no geral, né, Bucci? Exatamente, né? Exatamente. Exatamente, e quem andou na frente dele lá foi outro rapazinho lá da equipe Racha, galera. Deixa eu ver se ele tá aqui. Não, ele não tá aqui no lobby hoje não, mas foi o Racha X, correto? Racha X, exatamente. Show de bola. Tá aí, outro grande piloto da comunidade e da equipe Forza World Racers, Fodder Mac 03, vem aí também o piloto da Forza World Racers na décima posição. Bonita pintura da Forza World Races pra esse evento também, hein, galera. For Carlo, grande abraço, Carlão, tá aí o nosso amigo, cara de pau. Tamo junto, Carlão. For Eduardo 71, outro excelente piloto. Ele e o Carlos ali, dupla imbatível na NASCAR, nos circuitos ovais aí, né. Quase certeza que amanhã eles vão estar na pista com a gente, curtindo o evento da CCR. E falando em CCR, galera, CCR aí, parceira do canal, vem apoiando aí o automobilismo. E, né, junto com a com outras propostas, né, vem trazendo os eventos de oval. E vem com o campeonato de oval também aí, logo logo, um campeonato muito bom. Bucci, você vai querer correr ou você vai estar aqui comigo na transmissão? Ah, depende. Eu acho que eu vou querer correr. Pronto, já perdi até o cara aqui. E, galerinha, siga a gente aí, se inscreve, tá ali o logozinho do YouTube, mas ignora ele, tá? Ignora o logozinho. Quem é que do vai YouTube. Promover esse evento aí? CCR Dance, CCR Source, CCR Ah, eu acho que eu vou correr, sim. Porque eu já tô nesse campeonato. Ah, não, velho. E quem tá aqui agora é o Source, bem próximo do Source Boost, a gente tem ele. O piloto JRFE Lemão, que vem pra tentar fazer ultrapassagem pra assumir a 13ª posição, vem por dentro, espalhou o Source lá fora, ali atrás o Velux Skyline vem disputando posição também ali com o, vamos ver aqui quem que é, com o Ford Blitz, outro grande piloto da Forza World Race, o Skyline, que mandou mensagem lá no grupo falando que não ia correr, tá aqui na pista representando a equipe Velux. E, cara, parabéns aí, vamos lá, galerinha, aqui atrás aqui, ah não, Velux Stefano, que postou lá no Instagram hoje, galerinha.
a foto lá de um carro, né? Uma foto um pouco polêmica, né, Bucci? Do protótipo lá no circuito de Monza lá, daquela escapadinha. Mas como o nosso amigo Jean falou, né? É coisa que acontece aí. Acontece, nos eventos, né? A gente já viu o pro player se enroscar com o outro aí. E, cara, é normal. Na vida real, os caras baixam. No virtual não vai ser diferente, né? E agradeço a Deus que no virtual ninguém se machuca. É só estresse. Mas, galera... Ô, Wagner. Oi. Mandar um abraço aqui pro FRT Anderson, que tá na minha live aqui. E o Victor Hugo GX, que também entrou aqui e disse que saiu da live das meninas de biquíni pra vir dar uma força no meu canal, pra eu pegar a afiliação ali. Então mandar um abraço pros dois ali. Valeu, gurizada. O Anderson tá lá? Tá lá também. Cadê tua câmera de lá, que eu só vejo três participantes? Anderson, meu querido, a minha câmera tá aqui, ó. Só que é porque eu não estou logado. Será que é por isso, Bucci? É, eu acho que tem que estar logado. Não, eu tô logado sim, Bucci. Pera aí, enquanto eu não tô mostrando, eu tô logado sim, ó. Eu vou até mandar um oi pra você aí, pra você ver que eu tô aqui, tá? Pra você não falar estranho. Que é mentira. Tamo junto. Anderson tá lá com a gente, tamo junto. Anderson, quem tá lá também. Victor Hugo, saí da live das menininhas pra ver o Bucci. Ah, o Bucci, o gordinho gostoso. Que saudade do Butina. Vamos aí, galerinha, dando continuidade no evento aí, falando em gordinho gostoso, galera, lá na BTS também os caras tá correndo e metendo pau, hein? Vamos lá! RBM Sandro Boost. Racing RBM Motorsport. Sandro. Olha a cor desse Mini Cooper. Cara, pintura sem igual aí, elaborada pelo Blackbird Passarinho Preto. Falar em Passarinho Preto, amanhã sai resultado de Monza, tá, galerinha? Pra vocês que estão ansiosos aí, vai saber quem que vai levar os troféus. E a gente também vai postar as imagens aí, a gente vai mostrar um negócio bem interessante pra vocês, tá? CCR Dan Club Car Race na 20ª posição. O Dan que com certeza teve algum problema, né, Bucci? O Dan, sim, ele teve um problema, assim, eu acredito que ele tenha tomado algum toque ou algo do tipo, porque ele tava vindo bem, cara. Poxa, é uma pena. Tava vindo muito. E não tem como falar do Dan Boost sem falar aí também, né, da Vicelli, né, a Vicelli que trabalha aí com botão. O Dan me passou aqui, deixa eu ver aqui, eu tenho que aprender a estudar isso também, Boost. Eu vou falar dos caras aí que ajudam a gente não sabe nem falar, né? Não. É verdade. Eu vou deixar essa parte pra você. Ele trabalha com botões, né? Botões e acessórios em cerâmica plástica, tá, galera? Na Vicelli. Injetado, tá? Né? Exatamente. Uhum. E Dan, mais uma vez aí, obrigado pelo apoio. Eu vou decorar, hein? Eu vou decorar. Meu Deus do céu, eu ia falar uma coisa, mas não vou falar não. E vamos dando continuidade aqui no evento que tá acontecendo. Mas depois a gente fala. Davis Wisowski. Quem tá lá com a gente é o grande... Racha Davis Senna. Racha Davis Senna. Que vem numa grandiosa também participação lá no evento da Gridburn GT Experience Series, galerinha. E tá aí com vocês o Dan na 20ª posição. Vamos lá na frente. Olha ali o SJT Crusher que vem recuperando aí. Vem recuperando não, vem se mantendo. Boost, SJT Crusher, ele já tá há um bom tempo aí na comunidade, é piloto novo? Cara, eu acredito que ele já tava, mas ele tava sem equipe. E agora ele entrou pra SJT, né? Se não me engano, foi isso que aconteceu, sim. Compreendi. Agora você explicou pra gente e a gente consegue ficar mais ciente do que aconteceu. Bom, eu tô tentando aqui fazer uma configuração, não tá dando certo. Vamos acompanhando o SJT Crusher na primeira posição. Segunda posição, vem ele, MM Moraes, galerinha. Quero mandar um abraço pro MM Moraes, excelente pessoa. Eu vou só pegar aqui o negócio aqui. Segura aí 2 minutinhos pra mim. Beleza, já volto. Beleza. Ó o Moraes ali, ultrapassando o Sandro, na cautela. Vamos aguardar aí, né, pessoal? Vamos ver como é que sai o restante da corrida aí. Moraes que vem numa corrida aí bem segura, bem tranquila. Tá em segundo aí, bem, bem tranquilo. Conseguiu ultrapassar o Adriano. E vamos ver como é que ele se sai. Ah, o SJD parou ali para
pra fazer o abastecimento, né? A parada obrigatória. E o Moraes aí tá em primeiro agora no momento, né? Tá bem tranquilo, tá isolado ali. Vai tentar fazer um ritmo mais forte a partir de agora, que tá com pista livre aí, pra tentar fazer uma parada segura lá no box, né? E aí vem ele, Moraes, na tela principal aí, né? E, cara, não tem esse traçado aqui de Lime Rock, é muito legal, cara. Eu acho ele mais legal do que o que a Insta tava correndo no final de semana, que tem a chicane pequenininha ali na subida ali. Eu acho ele mais interessante, né? É uma pista de baixa, é bem interessante correr aqui mesmo, né? Ainda mais que Mini Cooper, né? Que é um kartzinho, né? É isso aí, o Moraes tá dando tudo que pode aí na primeira posição, de cara pro vento, pra conseguir ganhar aí os segundos preciosos, né, pra fazer a parada bem segura aí e o SJT conseguir sair com uma vantagem pra ele, né? Voltando aqui, Boost, pra gente não perder o finalzinho aí, tamo aí acompanhando o Emi Moraes, que assumiu a primeira posição, Boost. Você acompanhou esse daí? O Crusher acabou fazendo a parada dele. Ah, tá. Então o Emi Moraes ainda tem uma parada pra fazer, ele vem pro box agora. Põe na câmera do Crusher aí, Boost. Vamos botar na câmera do Crusher, vamos botar aqui. A gente aqui acompanha ele chegando aí no piloto. Tá nele. Vamos lá. Acompanhando aí o Crusher, que vem já pra fazer a ultrapassagem, você já tá. Já passou. Não, então ele não parou. Ah, é que são duas paradas obrigatórias, Wagner. Ah, lembra desse entendi. Detalhe. O Crusher aproveitou pra parar aqui também. Uhum. Agora eu consegui compreender. Tá. A gente colocou as duas telas aí, mas só apareceu em uma agora. É, ele já fez as duas paradas dele. Aquele negócio que o pessoal tava falando sobre a janela de parada, é difícil da gente acompanhar. Mas, cara, eu acho super interessante, entendeu? Sim. O duro é se o cara tem dano antes e precisa parar. Mas tipo, se ele vai entrar no box, ele consegue gravar os 30 segundos antes e provar o porquê dele ter entrado mais cedo, correto? É, e outra coisa, pessoal, às vezes que tem uma internet um pouco melhor ou algo do tipo, grava na Twitch. Faz o canalzinho da Twitch, grava a sua imagem ali. Não depende do replay do Forza. E aí dá pra gravar toda a tua corrida e mostrar o que aconteceu, né? Mas realmente, se tiver dano, dá pro cara entrar ali antes da parada da janela, né? Não Exato. Tem problema. Tem uma galerinha que não tem a internet tão, né, como que eu posso dizer? A internet muito boa pra transmitir. Porém, ele pode tentar aí, cara, de alguma forma, o Xbox mesmo, ele grava, né? Acho que até 40 minutos, dependendo da configuração que você colocar lá nas capturas. Então dá pra você pegar muita coisa aí, como configurar pra gravar os últimos 20 minutos até também. Então o pessoal só perde o lance porque quer.
né? Fala, ah, eu não consegui enviar, mas tem como você resolver esse problema aí e conseguir mandar aqui pra gente. É só correr atrás. Bucci, vamos lá, dando continuidade. Velux Evandro na primeira posição. Terceira posição já é M. Moraes. Racha Kadinsky vem numa excelente posição também, né, Bucci? Muito bem mesmo, né? Tá vindo tranquilo aí. É... E já tá na segunda posição. Eu acredito que ele não tenha parado ainda, tá? Mas... Vamos ver o que ele consegue aprontar aí, né? Show de bola. Ah, não, ele já parou, porque ele tá com 87% de combustível. Ele já parou? É, eu acredito sim. Vamos ver aqui com o Evandro. Exatamente, ele já parou, no mínimo, uma parada. Uhum. Vai não? O Evandro... Bota que não, que daí senão vai sair a tua voz lá no lobby dos caras. Transmissão, galerinha. E eu apertei botão errado aqui, bem boost. Tá me ouvindo, Boost? Tô ouvindo sim. Ah, tá. Você tá no silêncio. Você tava na tela errada lá, né? Não tava não. Não? Tava certinho? Tava sim. Eu que tô me confundindo aqui, então. Bom, vamos lá. Galerinha, tá aí. O M. Moraes, que a gente não sabe agora se ele vai conseguir assumir a primeira posição. Escapou ali o M. Moraes, vem perdendo espaço. O Fênix Grid, oitava posição. Velux Adriano, SJT Crusher. É o piloto que tava lá na frente, creio eu que ele já fez as duas paradas. E aqui atrás parece que a gente tem disputa aqui, Bucci. Vem aí o Fênix Grid partindo pra cima do Velux Adriano. Ali atrás, olha a ultrapassagem do Fênix Grid em cima do Adriano, piloto da equipe Velux, hein? O Adriano que vem com a pintura nova da Velux, ficou muito bem elaborada. E também ali, outro piloto, o For Blitz, também consegue ganhar a posição do Adriano. Será que o Adriano tá com dano? Não, o Adriano não tá com dano. Não tá com dano, ele acabou ali... Perdendo um pouquinho do rendimento e os pilotos fizeram a ultrapassagem, tá? Logo atrás ali vem o piloto da Forza Racing Team, o Lodão. Lodão que também vem bem participativo, né? O Lodão que antes, se eu não me engano, ele corria um evento de segunda-feira, que era apenas a CNPA. E não participava de mais nada. Hoje a gente tem o Lodão aí participando, né? Nas terças-feiras aqui no campeonato da Velox. Tem o Lodão participando no domingo. Olha o falar em Lodão, ele balançou. O Lodão vem participando no domingo, lá no campeonato da Gridburn, né? Participa dos Endurance sempre que dá no horário disponível pra ele aí. Então o Lodão vem, é um piloto bem participativo. E olha o Fora Eduardo vindo assumindo a décima posição, fazendo a ultrapassagem em cima do Lodão, hein? Lodão aí, vamos ver aqui como é que tá o combustível do Lodão. Lodão que tá com 80%, então com certeza ele parou há pouco tempo aí. Deve ter feito já as duas paradas. Então complicou a vida dele agora, hein? Vamos acompanhando aqui o piloto da Forza Old Racers, o Fora Eduardo, tá? Eu tô aqui na câmera do Evandro, que eu vou cuidar quando ele fizer as paradas dele, tá? Show, Boost! Acompanhando ali o Bruce, que tá lá na tela do Evandro, galerinha. A gente vai vendo aí que ele vai fazendo também uma excelente corrida. O Evandro, olha o Lodão ali novamente, hein? Olha o Lodão encostando no Eduardo ali. Vamos ver se o Lodão vai conseguir recuperar essa décima posição em cima do piloto da equipe fora, hein? Vem por fora o Lodão, não foi dessa vez. Eduardo consegue se manter andando forte ali. Lodão vem bem próximo dele. Cara, bonita essa categoria na pista aí. O Mini Cooper, circuito de long. Ó. Oh. Pode Evandro falar, o Evandro aqui no box já. Vamos acompanhando lá a parada do Evandro também ali. E galerinha, vamos ver como é que vai ser, se ele vai conseguir segurar as pontas aí nessa primeira posição, o piloto da equipe Velox, hein? O piloto Evandro, que é um cara que anda muito bem nos carros de tração dianteira, tá?
ali na décima. Olha só, balançou o Eduardo Balanta. Meu Deus do céu, conseguiu se segurar e fica ali na frente, hein? Cara, que corrida pegada, hein, Bruce? Que corrida pegada demais. Evandro saindo do box aí, Bruce. E como é que foi? Como é que foi? Como terceira é que foi? Posição, né? Ah, no lucro ainda, hein? Ele que veio lá de trás, né? Exatamente. Aqui a gente tá com o Eduardo também, que vem pra fazer a parada, tá? Vamos acompanhando aí. Mas vamos voltar aqui pro Lúcio, que tá com o Evandro. E o Doug tá bem próximo dele ali. Se o Doug também já fez as duas paradas, tá muito bem o piloto da equipe Velox, né, Lúcio? É, exatamente. Muito bem mesmo. Porém, acredito que ele tenha feito uma só. Acredito, né? O Forza não me mata essas informações. Agora me diga uma coisa. Fala pra mim, racha a cena. E o que eu falei? Vê um R? Calma o coração, meu amigo. É? M. Moraes, você falou que talvez ele já teria feito as duas paradas, né? Uhum. Será que ele vai levar essa segunda etapa? Ah, rapaz, deixa eu ver aqui. Ó, o Crusher que tava em primeiro, eu tenho certeza que ele fez as duas paradas dele, ele tá em quinto. O Evandro só parou uma vez. O Doug, eu não consegui acompanhar. O Ermac também não consegui acompanhar. E o Moraes, eu tenho certeza que ele parou uma vez. Então... tá uma incógnita aí, né, Wagner? Exatamente. 36 voltas de 42 sem emoção até o fim, rapaz. E vamos acompanhando lá a tela do Boost também? Haja coração, vamos haja coração. Vamos acompanhar aqui as duas telas, tá? Vamos acompanhar as duas telas. A gente vê o M. Moraes que tá na primeira posição. O segundo colocado, Boost, é o Forer Mac. Se ele também já fez as duas paradas, ele vai meter o braço aí no Evandro, no Crusher, no Doug, no Fênix Grid e vai ficar aí muito bem posicionado, hein? Porém, vamos ver aqui como é que tá o dano do Feuermark. Vem com 48% de combustível. É difícil da gente saber também, Busti, porque esse carro é um carro que consome muito pouco combustível, tem um desgaste muito pequeno de pneu. Então, provavelmente aí, ele faz um tralalá de voltas aí, sem fazer a parada. Então, é difícil da gente falar assim, ah, faz tempo que ele parou, ele não fez a segunda parada, ou se ele já fez. Então... vamos acompanhando, mas vamos ver aqui como é que tá o M. Moraes, tá? Vocês vêm acompanhando na telinha da direita. M. Moraes vem com 83%, hein, Bruce? Eu acho que a corrida é do M. Moraes, Bruce. Olha, então... eu tô chutando, tá? Eu tô chutando. Sim, mas não tem. É loteria agora pro narrador aqui e pro comentarista. O Forza não dá essa informação se tu não fica olhando o carro do cara. Exato, exatamente. Então, é emoção pra você que tá vendo aí na telinha, hein? Nós temos que começar a fazer mais drama, que nem o Galvão faz. Então, vamos lá. Lúcio. Segura aqui pra mim. Não, não vou segurar nada. Ah, a corrida aqui, eu já venho já. Ah, tá. Não vou segurar nada. Vamos botar aqui na telinha do Forer Mac também. Vamos ver se ele vai ter que parar. Botar no Ermac aqui, que daí a gente vê lá na frente aquele carro preto. É o Moraes. Ele é o primeiro da do grid aí. Olha o Moraes indo lá pro box. O Ermac não parou ainda. Vamos ver o Evandro. Evandro também.
passou o Emio Moraes no box. Vamos ver agora, acompanhar o Ermac e o Evandro aqui, se eles vão fazer a parada deles. Haja emoção, amigo. Voltando, pessoal, antes de finalizar a busca. Ó, o Ermac parou lá, hein? O Ermac parou, hein? E o Moraes também. Quem não parou mais foi o SJT Crusher, que já tá na segunda posição aqui, Wagner, hein? E o agora... Evandro tá na frente, hein? É, agora é dúvida saber. Evandro já parou ou não parou? E as penalidades, Lúcia? A gente sabe que tem penalidade aqui, hein? Evandro tem vem penalidade. Na nona posição. Stefano vem na nona posição com 9, quase 10 segundos. Fora Eduardo, sim, zerado de penalidade. Tá. Velox Skyline desconectou. JRF de Grêmio acabou desconectando também. Que pena. Cara, Fênix Grid vem na terceira posição sem penalidade. E o Evandro com 4 segundos. Vamos ver aqui se aparece que é a distância para o líder, né, Bussi? Exatamente. E Evandro... Evandro não parou mais. Evandro vai... não parou mais. Vai até o final, hein? Parou. Crusher parou e perdeu... Caiu pra quarta posição, né, Bus? Andou bem o Crusher aí, hein? Vamos acompanhando aí. Vamos que... Deixa eu só achar aqui onde que é a distância. Diferença de distância, intervalo de tempo, distância para o líder. Não, é tempo para o líder. A gente consegue ver aí a distância do terceiro colocado pro Evandro, que o terceiro colocado tá sem punição, tá? Então, mas eu acho difícil aí, porque a distância ali tá bem grande, né, Bus? Ah, Evandro tá demais. Conseguiu abrir mesmo um caminhão aí. Evandro abriu um caminhão aí, tá com muita vantagem e vem pra finalizar na primeira posição o piloto da Velox Team Virtual Race. Vem ele, Velox Evandro numa grande corrida, passando na primeira posição a linha de chegada, galerinha. E vamos acompanhando aí essa segunda etapa aqui no circuito de Lime Rock. Copa Velox, o Mini Cooper aí. E cara, que corrida sensacional, hein? A gente pede desculpa por não ter conseguido acompanhado mais aí, tá? Eu já vou estar me agilizando, mas eu acho que agora eu já tô conseguindo respirar um pouquinho mais, Boost. Na segunda posição, Racha Esportes tá aí, pra alegria do Xan Torres. Racha Kadinsky vem andando muito bem também, que bonito o Mini Cooper do Kadinsky, hein, galera? Na segunda posição. Terceira posição a gente tem ele, Fênix Grid, outro grande piloto aí também da comunidade Forza, o Fênix Grid, que vem participando também de diversos eventos aí, tá? Quarta posição, SJT Crusher. Eu não lembro dele ter participado da primeira etapa, mas vem numa A tag dele era Crusher, eu lembro. Aí ele entrou na SJT. Ah, entendi. Tá aí o Boost aí, ajudando a gente a relembrar, tá, pessoal? Deixa eu só acertar aqui o negócio e a gente já vai aí mostrar o próximo. O próximo... Opa, acabou, não deu pra gente mostrar o quinto colocado, hein, Boost? Acabou não, voltou aqui pra tela. Vamos lá na quinta posição, ver se a gente dá tempo de mostrar quem que é o quinto colocado. Forza Racing Team com o Lodão, tá aí, a FRT. Sexta posição, For Ermac com a Forza Old Racers. Sétima posição, Emi Moraes que dominou a corrida por um bom tempo e deixou aquele suspense, né, Luz? Será que ele parou? Será que ele não parou? Deixou a gente meio assim, mas... Daí ele ainda não tinha feito a parada e precisou assumir de novo aí a... Fazer a parada e voltar um pouquinho pra trás, assumir a posição do sétimo lugar. Bom, Boost, evento sensacional, corrida muito boa, galera andando super forte. E fala pra gente aí o que você tem a dizer sobre o evento.
Cara, sensacional, carrinho delícia de andar, a pista combina muito bem com o carro, o grid invertido conforme a tabela do campeonato dá toda uma emoção, e também as duas paradas, Wagner, deu uma emoção também, porque o piloto tem que usar a estratégia, né, para conseguir andar bem e fazer aí as paradas no momento certo, né. Então, exato. Topzera aí o campeonato da Velox aí, né? Olha o Bruce falando da Dakar. Isso, fazem campeonatos cabeça, legais, né? Também. Cara, com certeza, faz uns campeonatos bem interessantes, né? A gente vê o Dan lá, o Opaleiro, você tá com a Caio falando do Dan. O Opaleiro, né, que vem fazendo o campeonato de ovais, que tá sensacional. Trazendo um público bem legal pra galera aí do Oval também, a gente vem acompanhando. A gente tem lá da FRT, é você e o... Não, você não é FRT, você é o Overboost. É o Schwebs e o Overboost que tá correndo, ou tem mais alguém? O Diego, né? O Diego, ele acabou se afastando se retirando do campeonato, porque ele tá trabalhando agora no horário, né? Ah, entendi. Tem que manter aqui, daqui a pouco eu mostro lá e falo pra você aí das imagens lá, tá? Tá lá na tela, finalizando aqui a corrida, galera. As fotos aí dos Mini Cooper. Foto que foi tirada aí pelo Velox Stefano, tá? É, lá no circuito de... Como que fala? É Maple Valley, Bus? Maple Valley, tá, galerinha? Isso aí. Tá lá as fotos que foram tiradas pelo Velox Stefano na primeira etapa. Galerinha, vamos mostrar aqui a corrida anterior pra vocês. Velox Evandro, Fênix Grid, Racha Kadinsky, que vem completando aí o pódio, né? A melhor volta entre os três primeiros foi a do Evandro com 57.606. Fênix Grid, Bruce, ele acabou... Cadê o Fênix Grid? Ele tava na terceira posição e sem penalidade. Ah, ele ganhou a posição do Kadinsky, hein? Ganhou a posição do Kadinsky, boa, ali. Hein? Uhum. Excelente corrida do Fênix Grid. Kadinsky vem ali na terceira posição. Foller Mac, Lodão, Amy Moraes também com grandes resultados aí. For Blitz, JRF Alemão, Velox Dog, Velox Adriano, For Eduardo, RBM Sandro, os 12 primeiros colocados. For Carlos, CCR Cerce, Velox Stefano com 13 punições aí. E EGA Gordão na 16ª posição. Na 17ª, CCR Dan, que vem aí também com 15 penalidades. SJT Crusher Boost caiu no final da corrida. Nossa, que prejuízo, cara. Ele tava na quarta posição, correto? Não lembro. A gente tem como ver na transmissão. Na verdade, a organização tem como ver na transmissão aí. Exato. Mas se ele cruzou e caiu na hora ali que fica contando o tempo pro pessoal passar, acredito que a organização consiga aí contar, né, a corrida dele, né? Exato. JRF Edel Game, que a gente viu que ele caiu já tinha um tempo. E o Velox Skyline aí. Bom, 20 pilotos no lobby cheião. Parabéns aí pra galera da Velox. 3 disconnects. É uma média aceitável, né, Bruce? Não é bom, mas Sim. É aceitável, né? A gente já viu o evento com 10 pilotos, caiu 8. Exatamente. Galerinha, mais uma vez aí a gente vai ficando por aqui. Boost, agradeço você mais uma vez. Peço perdão pelo transtorno aí no início. E na próxima aí. Rapaz, mano, tamo junto. Olha lá, o Lodão pediu um beijo pra ti e o Doug botou lá que tirou o print antes. Doug é precavido, viu só? Ah, o Doug é brabo, né, mano? Uhum. Quem tá lá, topzera, parabéns, ótima transmissão. Manda um beijo pra mim, Wagner. Ah, Lodão, um abraço aí pra toda a galera lá de Choça, Barra da Choça, né? Da pizzaria, não sei de quem quase lá. Dá um palavrão. Dos motoca lá. É bem isso mesmo, Boost. Doug, tirei o print antes. Tu é brabo, Doug. Tamo junto, meu querido. E brabíssimo. Vamos pra semana que vem, tá? Doug, eu tava tentando recuperar o meu save aqui, né? Lá da conta da FRT Cyborg, onde que tem as pinturas dos carros. Que eu tenho todos os carros do jogo, tenho dinheiro, essas coisas. E pediu. Né, no, na tentativa lá, pediram pra mim reiniciar o save, né?
E a hora que eu fui reiniciar o save, ele apagou todos os saves do computador. Da hora que eu entrei no jogo aqui, ele foi sincronizar. E por isso ocorreu esse atraso aí. Mas, vamos pra próxima aí. E tamo junto. Galerinha, fiquem todos com Deus aí. Ótima semana pra vocês. Boost, tamo junto. Bora? Valeu, bora. Feito. Valeu, galerinha. Falou. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I